só, isso aqui é o lado certo, são os carrinhos de lanche ao lado do Congresso, certo? Ó, só muita bebida, certo? O povo se divertindo bastante, certo? Com direito a pagode, certo? E eles não estão nem aí. A Força Nacional está lá embaixo com polícia. E eles chegaram só, tudo bebendo, tudo de boa. E vamos que vamos, cada vez bonito. Que nós temos em paz, um vagabundo.